Fala galera, tranquilo, trazendo para vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né galera, vamos lá então dar continuidade à nossa série de Rumo ao Estrelato, beleza? Como vocês podem ver aqui, já estou normal, não estou mais como Lobão, né? Já voltei normal já. Claro, brincadeiras à parte. Então vamos lá então, jogar aqui nossa segunda mão, no caso, o jogo de volta da Champions League contra o OGC Nice, beleza? É Nice, Nice, sei lá como é que fala. Mas eu levo mais pro lado do inglês, né? Então eu falo nice mesmo. Bom, desde já quero deixar um salve pro Lucas CR, beleza? O cara pediu lá no grupo do Facebook. Galera, se vocês quiserem salve, cara, é melhor pedir lá no grupo do Facebook, porque o YouTube tá muito bugado, tá? Não tá mostrando todos os comentários. E é como disse também, cara, o grupo também eu criei mais pra interagir com vocês, né? Se vocês quiserem pedir salve lá, fica mais fácil, porque no Facebook eu tô online direto, né? Então fica bem mais fácil de mandar salve pra vocês, já que vocês pedem tanto, né? Entra no grupo do Facebook, tá aqui no primeiro link da descrição. É só entrar lá e show, beleza? Vamos lá então, cara. Só o Mendy que tá ruim ali. Mas de boa, não dá nada não. Vamos lá. Primeiro jogo foi 3-0 na casa deles, né? Foi bem fácil até. Foi a noite que o Lobão Insano brilhou. Vamos lá, cara. Vamos lá. O bagulho é só vamos, tá ligado? Mano, galera, pô, tomei um susto agora. Muito forte, porque o videogame não tá valendo nenhum CD, cara. E aí, como é que eu vou aquecer o videogame agora pra rodar o PES? Aí eu falei, pô, mano, vai. O videogame, sério que o videogame vai parar agora só porque ó, o canal tá no auge do PS2, tá ligado? Tá geral gostando das séries do FIFA aí. Peguei o cotonete, limpei tudo, mano. Soprei ali o videogame. Limpei a lente, soltei aquela fitinha de dentro, tá ligado? Ficou bem melhor. Mas tá lá, vamos lá, cara. Finalmente pegou aí. Foi um susto muito forte, cara, na moral. Graças a Deus deu tudo bem. Vamos lá então. Vamos, time! Dublando meu jogador ali. Vamos lá então. Hoje já é um jogador diferente, é o Mendy, né? Anteriormente era o Macon, eu acho. Eu tô confundindo de time, né? Sei lá. Let's go, mano! Hora do show! Deixa eu botar aqui o ecrã. Sempre tem que botar, cara. Só que a gente não vem de branco. Tinha que vir de azul, pelo menos. Azul claro no mapa. Deixa quieto, né? Vai, mano. Ah, velho, não acredito, cara. Pô, dando nervoso, dá raiva. Era só fazer, cara. Olha isso. Mano, dá raiva esse dedo nervoso, cara. Olha lá, fiquei apertando. Eu apertei, mas não apertei ao mesmo tempo, tá ligado? Fiquei só dropando o dedo. Oh, quase, hein? Ah, velho, me arrependi, velho. Esse dedo nervoso é porque acho que eu não fico muito seguro, né, com o que eu vou fazer. Se eu vou encher muito, se eu vou encher pouco, vai dar dedo nervoso, velho. Fico tremendo o dedo, mas não chuta, tá ligado? Olha, no Civitanite, droga, hein? Boa, isso, vai embora, Lucas Ocampos. Agora é teu, hein? Hesita não, isso, pênalti. Ih, machucou. Então vai ser eu bater pênalti. Expulso. Pestinovic. Então vai ser eu, né? Bater pênalti. É eu mesmo, velho. Vamos lá, mano. Tá lá, velho. Se o Lucas Ocampos não se machucasse, seria ele, né? Bater pênalti. Mas tá lá, velho. Já tá 1-0 ali.
O de pênalti. É ruim que eu bato no meio agora, hein? Tá louco. Mas tá lá. 1-0 aí. Olha! Ih, goleiro, que isso? Boa, mano. Isso aí. Tá lá. 2-0, gol de cabeça. De novo, quicando. Bola no chão, mas não tem de goleiro não, cara. Valeu quem foi, o Bidalá, né? Embula. Nossa, tudo igual, mano. Esse cara. O goleiro. Não entendi não. Tá lá. 2-0. Mais um escanteio, galera. Mais um, hein? Mais um. Não, cara. Que foi isso? Peguei de voleio. Bike, sei lá. Pelotão, não sei como é que fala. Não, boa mandanda. Goleiraço, hein? Espalma, mas vai na bola também. Isso que é o bom do mandanda. Tá lá. 2-0, primeiro tempo aí. Vamos lá pro segundo então, cara. Eu tô guardando que vai ser o nosso próximo adversário, hein, cara. Real Madrid ou Barcelona, cara? Na semifinal. Ah, meu Deus do céu. Por isso que eu falo, mano, semifinal é sempre melhor, cara. Pra mim nem é final, não. Semifinais são sempre os melhores jogos, cara. Vamos lá, velho. Vamos lá, vai lá, Lucas Ocampos. Faz. Ah, meu Deus do céu, cara. Não sei pra que virar, é só ir reto e chutar de qualquer jeito. Por isso que eu prefiro Gignac. Gignac. É, galera, esse dia eu falei Gignac e o moleque comentou lá. Ele comentou assim, parei de ver o vídeo quando ele falou Gignac. Ué, mano, posso fazer nada, né? Mano, falar Gignac às vezes gera um esforço, tá ligado? É chato ficar lembrando. Gignac, tem que falar Gignac. Mas fala sério, fala do jeito que eu quero, mano. Vou falar do jeito que tá escrito, tá ligado? Eu sou BR, não sou francês. Ah, mano, que mentira. Pô, eu tava lá atrás no mapa ainda, velho. Chegou muito rápido. Valeu, Kondreva. Vai tocar pro Lucas Ocampos, mas não vou mais não. Entrar aqui mesmo? Nossa! Ele não faz gol, pô? Não vou tocar mais não. Vamos lá. Tentar fazer mais um golzinho de cabeça. Vai! Boa, Lucas Ocampos! Nem foi ele também. Foi Dumbu. Tá lá. Boa, gente. Isso aí. 3-0, 6-0 na agregada, hein? Falei, cara. Não sei como o Nice chegou aqui, velho. Tinha que ter olhado lá o histórico da Champions League pra ver como tá que eles jogaram. A gente tá lá, 3-0. Vamos lá, mais um hat-trick, moleque. Ó, nem comemorou. Saiu like a boss ainda, viu? Ó, nem comemorou. Ah, não, é muito fácil, tá ligado? Não vou comemorar, não. Nossa. Que é isso, hein? Ah lá, velho. 4-0 pra nós. Hat-trick, meu, hein? Setinha vermelha é isso mesmo, cara. Setinha vermelha, chama, velho. Chama pra gente fazer festa. Tá lá, 4-0. Terminada a partida. Olha o Civitanich aí, triste. Atacou bastante nós, cara, nesses dois jogos aí. O Civitanich. Acho que foi o único que atacou. Deu uns 4 chutes pro gol. Mas não conseguiu fazer o seu, né? Ó, vamos lá então, próxima partida. Vamos ver, cara. Se é o Real Madrid ou Barcelona na semifinal. Quem que vocês acham, hein? Sei não, hein? Beleza, tem a Copa da França agora. São as quartas de final, pra falar a verdade. Contra o Mônaco, né? Mas antes disso, vamos lá. Deixa eu dar um save aqui primeiro, né? E vamos ver, cara. Contra quem a gente vai jogar, velho? Está interessado? Eu estou interessado, mano. Eish. Vamos ver lá, cara. Contra quem a gente vai jogar. Tô bastante empolgado, cara. Real Madrid ou Barcelona? Eu queria muito que fosse o.
Ah, agora não sei o que eu quero que fosse ali, ó. Não é fase de grupo. Vamos ver aqui. Que vai ser. Barcelona, velho. Onde é que foi o jogo? 2-1. Fora de casa, o Barcelona meteu. Você tá doido, hein? Em casa, né? Na verdade. Meteu 2-1 em casa. Ah, Chelsea ganhou do Sevilla 3-0, depois 4-0. A mesma coisa que a gente também, 7-0. E ele quem classificou foi o Mônaco em cima do Atlético de Madrid, cara. Será que vai dar um. Se a gente passar do Barcelona, será que vai ter uma final francesa, velho? Vamos ver, né? Chelsea é um time que eu pretendo jogar na próxima temporada, tá? Ou no Real Madrid ou no Barcelona. Vai ser um desses três aí. Porque eu pretendo ir pra Liga Espanhola ou pra Liga Inglesa, né? Como todo mundo já sabe. Pretendo ir pra um desses. Ah, tá salvando de novo, cara. Tá, pretendo ir umas duas dessa liga aí, né? Duas dessa liga, velho? Pra duas. Não, como é que fala? Eu pretendo ir para uma dessas duas ligas, é isso aí. Nossa, velho, que enrolação pra falar, velho. Que merda, hein? Mas vamos lá, cara. Falcão Garcia e James Rodrigues ali. A duplinha de ataque deles, né? Vamos lá, então. Vamos lá, velho. Tá certinho o ecrã ali. Partiu! Jogo da Copa, esse aqui é mata-mata, tá? Pra quem não sabe. São as quartas de final. Opa! Ih, rapaz! Falcão! Olha, se fosse pro gol, velho! O que ele fez ali, cara? Como é que ele chuta assim? E tem uma precisão enorme, cara, de chute. Você tá doido, hein? Boa. Passou aqui. Boa. Enganou o outro. Ai, ah, esse carrinho aí, velho. Vai, ainda tem a chance. Ah, quase, hein? Ah, foi uma boa jogada. Não sei quem ia vir marcar e quem não ia vir, né? Espalmou. Boa. Ah, a caneira aqui era pra mim, velho. E dominar no peito e bater pro gol daí mesmo. Ah, o corpo do vacilo ficou na frente. Não. Boa, mandando. É isso aí. Jogar contra o Mônaco é difícil, velho. Ah, velho. Pô, mano. Os caras faz questão de ficar na frente, velho. Como assim? Saiu o Gignac. Ah, velho. É isso. Precisava disso não. Vai! Boa! Time difícil, mano. Mas tá lá. 1-0, vai de cabeça mesmo. Único jeito, né? O bagulho é se classificar, velho. Mas tá lá. Boa, mano. Isso aí. Certinho, lá na cabeça, moleque. 1-0 em cima do Mônaco na Copa. Ah, que mentiroso, velho. Para. No último segundo, mano. Caraca, hein? Boa! Boa! Quem é isso daí? Vai! Vai! Ah, demorou demais, cara. Pra pegar com o pé esquerdo mesmo. Nossa, quem foi que fez aquela jogada ali, negão? Boa jogada, mano. Vou sair, cara? Por quê, mano? Nossa, demorou demais. Era o Mendy, né, cara? O cara que fez a jogada. Ele saiu agora. Eu fiquei reclamando, deixando que ia sair. Porque quando demora o load assim, é porque. Quando o jogador sai, né? Não, não, gente. Não, cara. Não, não, não. Ai, Jesus amado, cara. É difícil, hein, cara. Putz, merda, hein. Olha isso, mano. Nem teve como. Vamos lá.
Lembrando que o técnico não fez as três substituições ainda, tem chance de eu sair ainda. Vamos tentar marcar esse gol agora pra gente ficar livre. Ah, estou errado, cara. Vi tocado pro Lucas também. Caraca. É, galera, prorrogação. Não esperava por essa, hein? A gente pode ser eliminado agora, cara. Brutalmente. Não sei do que vai ser, cara. Sei lá, mas. Vamos ver. Valeu. Ah, mano. Vai, vai. Nossa, mano. Já tem mais dois aqui atrás. Um erro só já era, cara. Tu perde a bola mesmo. A zaga dele não é boba. Nossa, é isso, cara aí. Melhar, sei lá. Ah, não, cara. Fala sério, hein, gente. Tomar outro gol, não. Pode até deixar de fazer, mas tomar. Mônaco não, a gente goleou o Mônaco, velho. Ah, velho, mentira, não adiantei tanto assim não, cara. Cara, pra correr de ladinho, velho. Isso que dá raiva, tá vendo, cara? O boneco sempre erra quando fica enrolando assim. Vai, boa. Que isso, juiz? Tá viajando? Que isso, mano? Meu cara pega a bola assim, fácil, velho. Tá certo que eu tô cansado, mas tô com setinha verde, cara. Não, cara, relaxa. Ah, agora já era. Pênalti, mano. Pô, não acredito, velho. Contra o Mônaco. Ai. Dá muito raiva, cara. Esse time fraco que. Eu não entendo, cara. O time veio pesadão no segundo turno, cara. No primeiro turno a gente goleou esse time aí, cara. O time que a gente goleou veio pesadão no segundo turno. Entendi, não. Ai, ai. Vamos lá, cara. Só confiar em Deus e. Vou fazer merda. Não faz merda. Isso, Lucas Ocampo. Boa. Próximo sou eu, mano. Ai, ai. Boa. Vamos lá. Boa, isso aí, no mesmo canto que eu bati aquela hora. Vamos lá, cara. Vai mandando, é só mais tudo que o Muslera, hein, cara. Ah, quase. Muslera não, Romero. Vamos, cara, vamos, acerta, Candreva, por favor. Isso, que susto, mano. Nossa, mãe. Jacob Poulsen. Boa, mandando, isso aí, mano, goleirão. Goleiraço. Ah, Valbuena, não é. Valbuena sempre erra, cara. Isso, boa, Valbuena. Maestro. Erra, mano, erra pra acabar logo com isso aí. Isso! Nossa. Tá lá. Pênalti que eu sempre mais reclamo, mas a gente sempre consegue ganhar. Tá lá. Isso aí, velho. Foi um jogo bom, velho. Só entendi como o Mônaco veio, assim. Bom trabalho, sabia que podia contar contigo. Valeu, mano. Vamos lá, então, próxima partida, cara. Nem vi o calendário, mas tô ligado que vai estar tudo coladinho, velho. Beleza, galera. 33ª rodada. Revanche aí contra o Mônaco. Ai, acho que eu ia apanhar de novo, mano. E próximo jogo é o jogo contra o Barcelona, cara. Incrível, mano. Incrível, né? Vamos jogar as semifinais logo hoje já. Isso é bom demais. Vamos lá então, cara. Eu tô bastante preocupado em. Ah, vou ficar cansado pros próximos dois jogos, né, cara? Mas tomara que isso não aconteça. Vamos lá então, cara. Meu Deus do céu. Vamos lá? Partiu então. Tô nervoso aqui. Tô em choque, cara. Eu já jogo contra o Barcelona, mano. Você tá doido? Ah, vamos lá. Vamos lá então, cortar a cutscene aqui, porque o vídeo vai ficar bastante longo, né? Porque os dois jogos contra o Barcelona e joguei prorrogação também, cara. Então vamos pular essa partezinha aí. Partiu. Revanche contra o Mônaco aí. A 33ª rodada da Liga. Partiu.
Boa. Boa, Lucas Ocampos. Tá bom, vai lá, vai lá, vai. Ah, bate de primeira, Fanny. Nossa, perfeito, hein? Nem esperava essa. Tocar aqui, pra não cansar bastante. Vai! Boa, Lucas Ocampos, ou sei lá quem seja, Candreva. Todo mundo igual, de longe. Nem o Lucas Ocampos, o Gignac tá jogando hoje. Gignac, Gignac. Boa, Candreva. Olha lá. 1-0 em cima do Mônaco já, diferente do último jogo, né? Bastante empolgante. Vamos lá, boa, isso aí, velho. Tá lá mais um. Quem é o artilheiro, hein? Hã? Hã? Tá lá 2-0 em cima do Mônaco. Driblei ali. Tá lá. Facinho, 2-0. Ah, eu ia tocar pro Gignac, só que ele não passou. Nossa, peguei ainda. Boa, mais um escanteio aí. Vamos lá, cara. Será que agora eu consigo fazer de cabeça? Não, vai ter o carinha loirinho na frente, né? Não vai dar não. Ih, consegui ainda! Boa! Facinho então. Acho que o cara da frente, o loirinho, ia conseguir pegar. Mas tá lá, velho. 3-0 já no primeiro tempo. Dois gols meus, um do Candreva, né? Tá lá, velho. Quem foi que deu assistência? Ele mesmo. Candreva com um gol, uma assistência. Tá lá. 3-0, mano. Facinho, hein? Ficaram desnorteados depois de perder pra gente. Olha! Vai! Ah! Boa, Gignac, tá bom. Nem foi o Gignac. É, foi ele mesmo, foi ele. Nossa. Passei direto, achei que a bola nem ia passar, mano. Eu percebi que a bola tava caindo ainda. Aí depois eu apertei quadrado ali pra ele cabecear. Foi épica essa daí, velho. Essa jogada. Muito boa. Nossa, bati erradão. Droga, hein? Boa. Nossa. O time tá jogando demais hoje, cara. Tô até com orgulho de tocar a bola, velho. E olha que eu não sou de muito de tocar a bola, sou mais jogador individual, mas. Ah, o time tá passando bem. Eita. Tá geral correndo lá pra frente, isso é bom demais. Isso dá vontade de tocar. Beleza, galera. Terminada a partida. 3-0. Facinho, mano. Tudo no primeiro tempo, mas tá bom. O time jogou bem demais, cara. Não foi só eu. Se o time não estivesse jogando assim, né? Claro que eu não teria feito esses dois gols aí. Mas tá lá. Vitória que importa. E agora a partida contra o Barcelona, velho. Vamos, velho. Olha só, hein? Vamos lá, velho. Agora. Tu. Vamos lá. Boa. Estou com a setinha amarela. Eu sinto que quando estou com a setinha amarela, cara, meu braço fica incansável, cara. Sabe o que é incansável mesmo? Fica incansável, cara. Tipo, não dá vontade de. Parece que mesmo que só correr bastante em campo durante o jogo inteiro, parece que o boneco não cansa, cara. Né? É estranho isso. Com a setinha vermelha não é assim, viu? Com a setinha vermelha parece que o boneco cansa, mas com a setinha amarela parece que o boneco não cansa. Temos de controlar o jogo desde o início. A bola tem de chegar regularmente aos avançados. Isso aí. Caraca, Barcelona, o atual campeão da UEFA Champions League, cara. Vamos lá. Do jogo, tá, galera? Tô falando do jogo. Vamos lá, então, cara. Khalifa, Candreva, Lucas Ocampos. Tá. Vamos ver o time deles ali, cara. Provavelmente posso estar ali ano que vem. Né? Então, vamos ver. Temporada que vem, né? Mascherano, Cesc Fabregas, Iniesta, Bruno Lenglen, Delai e Neymar. Esses Bruno Lenglen e Delai são dois jogadores clássicos, tá, galera? Então o Messi provavelmente tá no banco. Ali tem o. Na zaga tem o Carro e o Piqué, né? Daniel Alves ainda continua. O Djalba também, Valdez também. É, na zaga só tem jogador velho ali, né? Provavelmente deve ter mais de 30 anos já, isso é certeza. Né? Os cinco zagueiros ali. A não ser o outro, né? Que eu não conheço.
Mas os outros ali estão os cinco defensores são bastante velhos já. Vamos lá, cara. Barcelona. Pela primeira vez aqui no canal mostrando pra vocês, né? O time do Barcelona no PES 2014 de PS2, mano. Isso aí. Primeira vez mostrado. Vamos lá, o Neymar aí. É o destaque do time deles, né? Então vamos lá, cara. Lado a lado aí. Não, frente a frente, pra falar a verdade. Os dois jogadores da seleção, né? Brasileiro. Vamos lá, cara. Partiu. Barcelona. Tô meio nervoso, cara. Fala a verdade. Não sei se eu vou conseguir jogar muito bem, não, mas vou dar uma melhor. Boa, escanteio. Ah, tá. De ele falar, baliza. Nossa, não, por que tu fez isso, mano? Te pedi só uma chance e tanta, cara. Ah, velho, tem que parar de dar bicicleta, velho. Na moral. Então, bicicleta de graça, cara. Boa, velho! Tá lá, mano. Boa, Samuel. Isso aí, velho. Tá lá, primeiro gol contra o Barcelona. Ai, bastante nervoso, velho. Na moral, ele tá até tremendo aqui. Não é de frio agora, não, hein? Deu uma caneta ali, eu acho. No maluco ali. Ele foi. Mascherano. Caraca, hein, Mascherano. Aí não, hein? Você tá doido, hein, Mascherano. Aí não, cara. Mas tá lá, velho. O importa é o gol. 1-0, velho. Vamos continuar aí. Batalhando pra gente conseguir essa classificação em cima do Barcelona, cara. Lembrando que ainda tem o jogo de volta. Eita, mano. Agrediu. Tomou a caneta aquela hora, né, cara? Olha, Neymar pequenininho pulou. Vamos lá. Ó, Buena, vai, vai. Ah, 45 já, nem viu o tempo. Tá lá, terminou o primeiro tempo. O jogo tá tenso, véio, até agora. Não tenso de eles atacarem bastante, mas tenso de. Sei lá. Por ser o Barcelona, né, cara? O nome por si só já dá medo já. Vai, Gignac. Nossa, estão complicado para sair da zaga, velho. Estou com medo de mim, sério. Bom do Barcelona que o jogador não tem muito equilíbrio, né? Então é difícil tirar a bola de mim. Tem gente na frente. Vai! Ah, nossa, limpei geral ali, cara. Tinha muita gente na frente, por isso que não chutei aquela hora ali. Certeza que nem chegou. Nossa, mas que jogada, velho. Cara. Baixei o Messi ali, mano. Só vamos, tá ligado? Boa, velho. Tá lá mais um, mano. Caraca, o jogo que eu falei tava nervoso. Eu tô jogando pra caraca, tá ligado? Foi o jogo que eu mais dei toque na bola, cara. Sério mesmo, nem preciso contar pra saber quantos toques na bola eu dei.
Foi muito, velho. A zaga deles é fácil de passar, cara. Só que ele vem muitas pessoas, né? Fica difícil. Mas tá lá, nossa, olha só como que a bola foi. Muito rente a trave. Nem o goleiro esperava essa. Mas tá lá, saí da partida. Me pouparam aí. Foi um jogo partidaço a mim, hein? Caraca. Bom jogo. Boa, isso aí, mano. Terminado o primeiro jogo, velho. Vamos lá então pro segundo agora. Ai, nervoso, mano. Ainda tô nervoso. Olha só o que o técnico falou, velho, de novo. Quero ver mais na próxima vez. Mano, meti 2x0 contra o Barcelona. Tu quer ver mais o quê, cara? Tu quer ver mais o quê? Deixa quieto, né, cara? Deixa quieto porque esse técnico está me irritando também, mano. Calma. Ficou bugado essa parte aí. Vamos lá, velho. Agilidade 94, ataque 93, drible precisão 94, precisão de passe longo 81, velocidade de passe longo 81, precisão de chute 95, efeito 77, salto 93, 93, os 95 vai ficar vermelhinho, atitude 91, cara, agora vai me cansar fácil agora, com essa atitude e resistência alta, né? Eita, perdão. Vamos lá então, jogo de volta. Provavelmente eu vou ficar no banco, né? Vamos ver. Não, tô lá mesmo. GG, então vamos lá, cara. O bagulho é só segurar, então. Jogar agora na casa deles, velho. Pra finalizar o vídeo com chave de ouro. Vamos ver se a gente vai ficar classificado pra final ou não, beleza? Eu quero ver ali como é que tá o jogo entre Chelsea e Mônaco. Eu quero que vocês comentem aí quem vai ser nosso finalista, beleza? Aqui. Da Champions League e calendário. Eu quero que vocês me comentem aí quem já pegar na final, Chelsea ou Atlético de Madrid. Falei Mônaco, mas Atlético de Madrid. Hein? Acho que vai ser o Atlético de Madrid mesmo, né? Mas o Chelsea tem. Eu já vi o Chelsea fazer. Reverter 5 gols, cara. Nesse rumo estrelado. No PES 2014, né? Esse é um jogo que não podemos perder. Por isso vamos dar. Vamos dar o tudo. Por tudo. Nossa. Bugaram essa frase, hein, ó. Esse é um jogo que não podemos perder. Por isso vamos dar o tudo por tudo pela vitória. Vamos lá então, cara. O técnico meio que se embolou na hora de falar ali, né? Técnico Gaguinho. Vamos lá. Ai, ai, velho. Que vem o Barça. Barcelona, velho. Uma pena a gente não ter jogado contra o Barcelona no, com o time deles formado mesmo, né? Antigamente. Como já começa assim. O jogo. Olha o Messi, velho. Putz, apelaram. Apelaram. Nem precisava entrar, né, cara? Nem precisava. Ninguém te chamou, Messi. Apelar não, por favor, mano. Aí. Ih, rapaz. Colocaram ele como destaque ainda, cara. O que ele fez, hein? Ô, gente. Vamos lá, cara. Nossa. Vamos lá. Escanteio. Nossa, fiquei lá atrás, cara. Mó vacilão. Olha. Eita. O cara tentou fazer. Boa, boa, tá bom, tá bom. Mas o time tá bastante ofensivo. Quando o Barcelona fica bastante ofensivo. Parece que quando o técnico fala com a gente, o time joga melhor, né, cara? Deve ser alguma coisa assim. Opa, quase, hein?
Olha, masquerando, velho. Tá igual de verdade isso aqui. Batendo de longe, fora da área. Olha só, velho. Masquerando tá me pegando, hein, cara. Masquerando tá de olho em mim. Os dois jogos. Não, cara, o que eu fiz, mano? Só que apertei R1. Nossa, perdi pro Jordi Alba, cara. Ronald Sinista cabeceou, cara. Ganhou de mim. Vamos lá, velho. Escanteio. Ah, Victor Valdez, mané. Catou ainda. Olha, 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 olha. Boa, Gignac. Tá bom. Nossa, o time tá muito ofensivo, cara. Gosto muito disso, cara. Gosto bastante. Mas tá lá, terminou o primeiro tempo. Vamos lá, pro segundo então. Agora dei uma empolgada aqui pra jogar. Eu provavelmente não vou ficar até o final do jogo, não tô jogando muito bem, né? Mas vamos lá, velho. O que der pra fazer, a gente vai fazer. Ih, rapaz, olha o Messi, olha o Messi. Nossa, que pancada, sem ângulo ainda. Deixa eu ver. Tá pega. Vai bater meio cagado, né? Mas, como é ele? Vai. Gignac, nossa, os caras estão salvando no último segundo, cara. O Daniel Alves tirou com a bunda, velho. Nossa. Entrou o Neymar, saiu masquerando. Vamos lá de cabeça, estou. Caraca, estou cortando muito bem, velho. O Barcelona tá muito defensivo, velho. Vocês não estão ligados. Nossa. Olha! Boa! Quem foi que cruzou, mano? Nossa, que jogo, velho. Que jogo, mano. Só Barcelona mesmo pra dar um show, mano. Deixa eu dar um show. Nossa, velho. Isso aqui já vale 20 likes já, velho. Na moral. Só esses dois jogos. E no jogo injusto, tá ligado? Eles estão jogando defensivamente mesmo. Estão jogando do jeito que Barcelona joga no videogame, cara. Eles são bons ofensivamente, mas defensivamente. Só que como não tá com o time padrão, estou mais bem defensivamente. Eles sempre jogaram assim, cara. Isso que é da hora, tá ligado? O Barcelona na pela. Eles são bons, fortes, mas na pela. Passou o Caneira aqui. E agora eu vou sair, velho. Não, vamos lá tentar mais o escanteio. Olha, mano! Olha o tipo que eu bati ali, velho. Mano, para com isso, cara. É chato ficar chutando assim. Nossa, estou muito fraco, velho, Barcelona. Kryptonita, velho. Você tá doido? Nossa, mas tá um jogaço, velho. Na moral, gostei muito de jogar isso aqui, mano. Foi o melhor partida que a gente já fez. Tipo, o melhor jogo, tá ligado? Né? A melhor partida de. A gente tá melhor, mas foi a melhor partida que eu já fiz, mano. Que eu joguei. No modo espectador, né? Falando. O jogo tá muito interessante, cara. Tá muito real. Vamos lá. Tentar fechar com um gol no finalzinho. Olha só. Eita, o que que eu fiz? O que eu fiz? Calma, Fábio. O que que eu fiz, mano? Ih, rapaz. Perderam a cabeça, né? Tô perdendo o finalzinho. Mas tá lá. Estamos classificados pra final, mano. Boa. Isso aí. Nossa, parece que eu dublei meu personagem ali, viu? Na hora que eu falei, ele falou também. Abriu a boca. E vamos lá, cara. Rumo ao título da UEFA Champions League. Tentar... Meu primeiro título aqui no Rumo ao Estrelato da UEFA Champions League, beleza? Tá bom, galera? Então isso aí, eu ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like. Isso é favorito, isso é muito importante, cara. Deixe seu comentário aí pra ver se vocês vão acertar, né? Quem vai ser nosso adversário na final, beleza? Atlético de Madrid ou Chelsea? Então isso aí, galera. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Até mais. Fica com os melhores momentos aí desse jogaço. Jogaço mesmo, velho.